Industrial Local, aí, 25 anos de barulho aí. Nós tocamos uma sequência aí, Industrial Local, se split com nós aí, como o Maurício falou. São 25 anos aí, fazendo agora em outubro aí, esse split aí, histórico aí, feito pelo Underground aí, com muita luta aí. Tocamos uma sequência aí, são 111 sons aí, de dois e core aí, com atitude, entendeu? Anti-moda, anti-prego, entendeu? Isso aqui é coisa séria mesmo, tá ligado, cara? É protesto, é luta, é resistência, falou? É nós e core. Olha o seu botão!